E aí, galera, tamo em Mercedes. Você que é de Mercedes aí, ó, se inscreve no canal, deixa seu like aí, filmamos em toda a região, hein? Somos de Marechal Cândido Rondon. Se inscreve no canal aí, galera, dá aquela força pra nós aí. Ó, grau! Bem-vindos a Mercedes. Eu vou ficar mais pra trás pra filmar, galera. Cano. De onde saiu tanta moto? Foi mal, galera. Os caras são loucos. Sad luck, isso aí, vamos encostar as naves aí, logo. Deus abençoe o rolê, isso aí. Isso aí, encosta a motoca aí, pô. Hã? Quem é o próximo? Eu! Faz a fila aí, faz a fila! Na fila? Aqui, ó! Faz a fila aí! Também quer! Vou na fila! É o Jefferson da Bandida! Jefferson da Bandida! É, se inscreve lá, pô! Jefferson da Bandida! Lá!
Só vai devagar, tá? Puta que... Dá. Não faz isso de novo. Eu me morro de medo. É. Olha pra ele. Hã? Puta que pariu! Segura! Olha pro lado! Deixa eu beber lá no salão. Depois você me leva de novo. Ó, cuida a rua, pesada. Você já vai ver lá o leak gás? Olha, tá lombado pra cá ou tá lá? Direto. Direto? É. Já tá ali, ó. No predinho. Isso? É. Você quer que pare ali? Aham. Uhum.
Aqui é de boa? Aham. Agora ele vai me levar de volta, eu vou vir de a pé. Vai lá, foto, manda as joias. Eu falei pra ele se inscrever no meu canal lá. Só pra ele se inscrever no canal, é Jefferson da Bandite. Tá. Eu tô filmando com a criançada, a criançada gosta, né? Nós estamos lá de Marechal Cândido Rondon. Então, beleza. Deus do céu, de novo. Deixa eu ver aqui. Onde que é? Tua mãe tá? Lá naquele onde você foi. Essa casa ali. Bora ali? Na. Você tá ali? Tá na piscina? Ô, pai! Vamos voltar lá, vamos lá no salão? Bora. Ó o outro ali. Só dá um corte ali na frente. Tira uma foto. Ah, tá ali.
mãe. E aí, galera, vou agradecer vocês aí, galera, ó, emocionante demais poder transmitir a alegria para as crianças. Acredito que hoje aí a gente realizou um sonho de muitas crianças aí, que tem vontade de chegar perto de uma moto grande, conhecer uma moto grande. Galera, valeu, galera, vocês são demais, galera. Eu tô emocionado com esse... com hoje, galera, tô emocionado, galera. Puta merda, galera. Não tem coisa mais gratificante que a gente fazer a alegria das crianças, galera. Valeu mesmo, galera. Isso aí, galera. Salve, salve pra vocês aí, ó. Por mais vezes assim, galera. Por mais dias assim, galera. Valeu, obrigadão, hein. Segue de Mercedes e região aí. Se inscreve no canal aí, a gente tá aqui só pra transmitir a alegria pras crianças. Pra divulgar os eventos. Dá aquela força pra nós, galera. Valeu, galera. Vou cortar por aqui então, valeu? Valeu, valeu. Valeu, galera!